cantar assim. Não importa o que sou, nem o que tenho, diante do que tu és. Trago minhas vestes, minha coroa, e ofereço a ti como os 24 anciões e a entrada em Jerusalém, a mulher na casa de Simão, eu me lanço aos seus pés. Não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, Senhor. Não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, Senhor. Não importa o que diante do que tu és, trago minhas vestes, minha coroa, e ofereço a ti. Vamos fazer como os 24, como os 24 anciões e a entrada em Jerusalém, a mulher na casa de Simão, eu me lanço aos teus pés. Não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, Senhor. Não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, Senhor. Diga, eu te amo. Eu te amo, eu te quero, eu te adoro, meu Senhor, eu te não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti, não tenho outro bem além de ti. Diga para o Senhor, Senhor, mais uma vez. Não tenho outro bem. Não tenho outro bem além de ti, Senhor. Meu Senhor. Pai amado, usa o pastor Ivanildo com autoridade, com graça, Deus, para esta palavra desta noite. Que o teu Santo Espírito possa conduzi-lo, Pai, às revelações, ao profundo que o Senhor tem a nos dar esta noite. Usa este homem poderosamente nas tuas mãos. Nós queremos receber tudo aquilo que o Senhor tem a nós outros, em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Maravilha. Se for para Jesus, pode ser melhor. Aleluia. Isso. A Ele a honra, a glória, o louvor, a adoração pelos séculos dos séculos. Oh, aleluia. Te adoramos, Senhor. Te adoramos. Tome o teu assento em nome de Jesus. Pastor Elias, o senhor me auxilia ali no teclado, pastor Elias? Oh, maravilha. Paz do Senhor, queridos. Amém.
Pastor Elias é uma bênção de Deus. Esse é aquele que é o Coringa, né? Todo lugar que você colocar ele, vai, né? A caseia, dá certinho. Bênção do Senhor. Que Deus levante mais pastores como o nosso pastor nessa terra, amém? Essa nação precisa de gente assim. Deus é fiel. Abra sua Bíblia comigo no livro do Apocalipse. Aleluia. Apocalipse, capítulo de número 22, o último capítulo, a última página. Isso. Deus está nesse lugar. Aleluia. Apocalipse, capítulo de número 22, de verso, a partir do verso 16, diz bem assim: Eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas às igrejas. Eu sou a raiz e a geração de Davi, a brilhante estrela da manhã. O Espírito e a noiva dizem: vem. Aquele que ouve, diga: vem. Aquele que tem sede, venha. E quem quiser, receba de graça a água da vida. E você diz: obrigado, Jesus. Aleluia. Quantos vieram buscar desta água nessa noite? Eita maravilha de Deus. Confesso a você que nesta noite também eu vim buscar água. Aleluia. Quero levar minha moringa, meu pote cheio. Maravilha. Queridos, quando nós falamos no livro do Apocalipse, quando o pastor cita assim: abra a tua Bíblia no livro do Apocalipse, a primeira impressão que nos gera é: sairá nesta noite daí algo tenebroso. Porque o Apocalipse, para muitos crentes, para muita gente, é algo sombrio, difícil de se entender. Fala de besta que sai do mar, fala de besta com sete chifres, de dragão, um monte de coisa estranha que a gente quase que não compreende nada. E a verdade é que o Apocalipse, ele é um livro também um tanto pouco lido. Você quer ver só? Não precisa você levantar a tua mão não, mas quantos aqui, responda para você mesmo, já leu o livro do Apocalipse completo? Chega uma hora, chega numa parte que você se confunde, é estranho. E ele então é tão pouco lido. Quando na verdade o Apocalipse é um dos livros mais lindos, mais belos da Bíblia Sagrada. Você sabia que o Apocalipse, ele é o único livro na Bíblia a qual chama a atenção dele para ele próprio? Apocalipse no capítulo 1 de verso 3 diz: bem-aventurado aquele que lê, medita e pratica a palavra da profecia, a palavra deste livro, porque o tempo está próximo. Então nós precisamos ler o Apocalipse. Você sabia que o Apocalipse é o único livro da Bíblia que nos dá o endereço do lugar santo, da cidade santa onde nós vamos morar? E ele nos dá o endereço assim com tanta precisão, com tanta formosura, com tanta beleza, que isso o torna gostoso de ler. A cidade santa nos espera, o Apocalipse diz isso. Uma cidade cercada por um muro, onde o muro é belo, é de pedras preciosas, 12 portões há no muro. A cidade é bela, é santa, é linda, é maravilhosa, aonde um dia nós, a igreja do Senhor, estaremos adorando, louvando, exaltando e bendizendo o nome santo do Senhor para todo sempre. E você que crê nisso, diga: eu vou para lá. Aleluia. E essa cidade te espera. É o lugar aonde Deus quer que você vá morar. E o Apocalipse,
a forma com que ele é nos passado, a forma com que ele é revelado a João, é lindo demais. Nenhum outro livro é dado ao homem pelo um Jesus agora glorificado, glorioso, santo, imaculado e maravilhoso, Senhor e Salvador das nossas vidas. O apóstolo João, ele diz: eu me achei preso na ilha de Patmos, e um dia fui arrebatado em espírito. E aí então ouvi uma voz que falava por trás de mim, e aquela voz soava com o som de uma grande trombeta, de uma grande buzina, ou com o som de muitas águas. E eu olhei para ver quem falava comigo, e quando eu olhei que eu vi, estava sete candeeiros, e em meio aos sete candeeiros, um semelhante ao filho dos homens, mas os seus cabelos eram brancos como a neve, como a alva lã, os seus olhos eram como duas chamas de fogo, o seu rosto brilhava como o sol na sua total força, da sua boca saiu uma espada afiada de dois gumes. Ele estava vestido em um vestido linho puro e fino, na altura do seu peito havia um cinturão de ouro, seus pés eram reluzentes como um latão polido na fornalha, e na sua coxa estava escrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Esse é o Jesus que você serve, esse é o Jesus glorificado que você adora, esse é aquele que vem e que há de vir. A Ele seja a honra, a glória, o louvor e a adoração nesta noite. Quando chega no capítulo 4, ele diz: João, sobe para cá, que eu hei de te mostrar as coisas que em breve acontecerão. Eu estive morto, João, mas eis que hoje estou vivo, e vivo para reinar pelos séculos dos séculos. E a Bíblia diz que João sobe, quando ele sobe, que ele se depara, ele vê de longe um alto e sublime trono, e naquele trono estava um que era semelhante à pedra de jaspe. Debaixo do seu trono corria um rio cujas águas brilham como um cristal, e aquelas águas cortavam pelo meio da praça da cidade, de uma margem à outra. Ali havia uma árvore cujo fruto era 12 frutos, cujo cada mês um fruto, e as folhas é para a cura das nações. E ele diz: João, não temas, essas coisas estão preparadas para os santos, para a minha noiva, para a minha igreja. E a Bíblia diz que nós vamos entrar ali, e ali não haverá pranto, ali não haverá choro, ali não haverá dor. Todavia, se você chorar, o Senhor com o lenço da eternidade enxugará dos teus olhos toda lágrima. Ei, meu irmão, nós precisamos estar lá com o Senhor nesse dia. Nós precisamos morar neste lugar, nesta cidade a qual o Senhor foi para preparar para nós, para os seus santos, para aqueles que andam diante da sua presença, adorando, exaltando e glorificando o nome dele. Você pode adorá-lo ele nesta noite, você pode dizer: Maranata, ora vem Senhor Jesus. A cidade está pronta, está preparada. Evangelista Carlos Alexandre, nos espera. Agora a Bíblia diz que daqui a pouquinho Jesus vai voltar. João, eu venho. Escreve essas coisas e envia as minhas igrejas, as sete igrejas da Ásia: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Filadélfia, Tiatira, Sarde, e a igreja do avivamento pentecostal. Eis que cedo venho, e comigo está o galardão, para dar a cada um segundo o fruto das suas obras. Jesus virá para nos buscar. Eita maravilha de Deus. Mas pastor, será que esse papo de Jesus vir é verdade mesmo? Porque isso já tem se tornado uma conversa tão corriqueira. Todo mundo diz que ele vem e ele não vem.
O apóstolo Pedro, conhecendo esse pensamento, escreve lá no livro de 1 Pedro ou 2 Pedro, no capítulo 3, dizendo: olha, eu venho mais uma vez esclarecer, lembrar vocês da vossa mente já esclarecida, porque outrora Jesus já pregara isso, santos profetas já pregou isso, nós estamos pregando isso, nos últimos dias virão homens escarnecedores, segundo os seus escárnios, dizendo: olha, ele não vem, essa promessa não se cumprirá, porque desde antigamente tudo era assim. Ele não virá, ele vem, meu irmão, ele virá, ele vem buscar a sua noiva, ele vem buscar a sua igreja, e por isso nós temos que estar prontos, temos que estar preparados. Jesus disse no livro de Mateus, no capítulo 24, no verso 42, vigiai, porque não sabeis o dia e nem a hora em que virá o vosso Senhor. Se o pai de família soubesse a que dia viria o ladrão, então ele fecharia as suas portas, colocaria sentinela, mas ele não sabe, pois Jesus virá como um ladrão. No dia que não estiveres vigiando, no dia que não estiveres cuidando, ele virá e vos pegará de surpresa. Diga para o irmão que está do teu lado: não deixa ele te pegar de surpresa não, irmão. A vinda de Jesus para nós tem que ser uma alegria e não uma surpresa. Por isso que o apóstolo Pedro continua dizendo: esperai o Senhor e apressai a sua vinda. Ele vem buscar a sua igreja. Não se esqueça que para o Senhor um dia é como mil anos e mil anos é como um dia. Não tarda a sua vinda. Ele ainda só não voltou, disse o apóstolo Pedro, porque ele é longânimo e está esperando, na esperança de que todos nós venhamos a ter o pleno arrependimento para a salvação eterna, para morar na cidade santa, no lugar santo, junto com ele. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Coríntios, no capítulo 15, a partir do verso 51, ele diz: irmãos meus, eu vos afirmo um mistério, nem carne nem sangue herdará o reino, mas ele vem, a trombeta soará, ele continua dizendo, a última trombeta soará, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados, porque é necessário que este corpo que é mortal se revista de imortalidade, é necessário que este corpo que é corruptível se revista de incorruptibilidade, e quando este corpo que é mortal se revestir de imortalidade, e este corpo que é corruptível se revestir de incorruptibilidade, aí então cumprir-se-á a palavra que está escrito: tragada foi a morte pela vitória. Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Porque a força da morte é o pecado, e o salário do pecado vem através da lei, mas graças a Deus que nos dá força em Cristo Jesus. Ei, irmão, continue sempre firme, abundante e transbordante na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho no Senhor não é em vão. Ele vem e te coroará com uma coroa de honra, de glória e de justiça. Você vai ser levado a um lugar aonde a traça não corrói, a ferrugem não corrói, aonde não se rouba, aonde não se chora. E se chorar, ele mais uma vez enxugará dos teus olhos toda lágrima. Jesus está às portas, ó igreja, te prepara para se encontrar com teu Deus. Te prepara para ir morar na glória com Ele. Quantos creem que Jesus vem? Pergunta para o teu irmão aí: você crê que Jesus está às portas? Você perguntou para Ele? Você crê que Jesus vem para buscar a sua igreja? Agora pergunta para ele, ou para ela, pergunta bem de levinho para não espantar: você está pronto? Se a trombeta soasse agora, você estaria preparado? O que diz
o teu coração nesse momento aí. A trombeta soou. Anjos cantam: Santo, Santo, Santo é o Senhor, e toda a terra está cheia da sua glória. Os 24 anciões, os quatro seres viventes, prostram diante do seu trono, e ele diz: Filho, vai. Anjos, serafins e querubins descem soando as suas trombetas. O sol, o céu se abre, um raio parte, abre o céu do oriente ao ocidente, e uma grande voz brada: Vinde, noiva amada. Você está pronto? Você está preparado para esse momento? Existe passagem que você pode comprar, adquirir, para você entrar no céu. Sabia disso? O tema da minha mensagem nesta noite é: duas passagens para o céu. A primeira passagem te levará até a metade do céu, com certeza. Mas você não pode parar só na metade. Você tem que chegar ao céu por inteiro. No livro de Hebreus, no capítulo 12, de verso 14, diz assim: Segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Então, a primeira embarcação que vai te levar até uma parte do céu é a paz com todos. Aí eu lhe pergunto: você tem paz com todos? Você tem que ter paz, porque a Bíblia está dizendo: segui a paz com todos. Sem a paz, ninguém verá o Senhor. Diga para esse irmão que está do teu lado aí: tenha paz comigo, irmão. Diga para ele: tenha zelo com a minha vida. Porque entrar no céu, todo mundo quer. Morar com Deus, quem é que não quer? Mas você tem paz com esse que está do teu lado? Você tem paz, você que está aqui na frente, tem paz com aquele que se assenta lá atrás? Será que você já encarou nos olhos dele para dizer: perdoa, meu irmão, porque o céu onde você vai é o céu para onde eu também vou? Se eu te ofendi, se eu te machuquei, se eu te magoei, me perdoa. Porque aonde você vai morar com ele é pelos séculos dos séculos, é de eternidade a eternidade. É por isso que você tem que ter paz aqui agora. Porque como que você vai morar com alguém num lugar tão distante para todo sempre se você não tem paz com ele? Você precisa ter paz. O texto continua dizendo, olha só, a partir do verso 14, ali no verso 15, ele diz assim: atentando diligentemente, porque ninguém seja faltoso, separando-vos da graça de Deus, nem haja em vós alguma raiz de amargura que brotando vos perturbe, e por meio dela muitos sejam contaminados. Sabe o que ele está dizendo no texto? Se você não tiver paz, vai brotar em você uma raiz de amargura. E uma vez que a raiz de amargura brotar, o amor se esfria, o amor se apaga, o amor se cancela. E daqui a pouquinho você vai estar falando mal dessa pessoa. Daqui a pouquinho você vai estar murmurando contra a vida desse irmão e dessa irmã. E daqui a pouquinho você vai inflamar. E um monte de gente vai estar com raiva dela, sem mesmo ela saber o porquê que está acontecendo aquilo ali na vida dela. Você já se deparou com uma pessoa que você nunca fez nada para ela, você nunca feriu, sempre tratou ela bem, mas ela olha para você meio estranho, e você percebe que ela não vai muito com a tua cara, não vai muito com a tua fachada? Você sabe o que pode estar acontecendo? Alguém primeiro do que ela, que não foi com a tua cara, te contaminou, brotou naquela pessoa uma raiz de amargura, uma perturbação, e ela tem inflamado, e essa pessoa que outrora era sua amiga, comeu desse fermento e agora não tem paz com você. Lá no livro do Apocalipse, no capítulo 21,
No capítulo 22, de verso 15, diz: fora do céu ficarão, primeiro ali, ele dá uma classe de pessoas, mas ele diz: fora ficarão os cães. Você sabe por que os cães? Você já viu os cães como que eles se comportam? Dois cãozinhos se encontram na rua, e um dá um cheirinho no outro, e parece que um não se agradou muito do boticário que o outro estava usando naquele dia, e daqui a pouquinho se agarram nos dentes, e dentada para todo lado, e começa aquele barulhão, e aí começa a chamar a atenção de outros cães que estão em volta, e vem vindo o cão, e vem chegando o cão, daqui a pouquinho está aquele fecho de cãozinho, alguém chega com um balde de água, naquele monte de cão, e cão se esparrama para todo lado, aí lá na frente um cãozinho, o cãozinho Rex, pergunta para o cãozinho Bruno: ô Bruno, por que que você está brigando lá contra a Leste? Não sei, eu vi você brigando, eu sei lá, no meio da briga eu entrei também, quando eu vi já estavam me mordendo, e eu acabei que mordi fulano, e saí mordendo. Pois é desse jeito que acontece, meu irmão. Por isso que você precisa ter paz. Se você tiver paz, você não vai agir como cão, você vai agir com amor, você vai agir com paciência, você vai aprender a não olhar os defeitos, você vai começar a ver as qualidades. Ela pode não ser uma boa esposa, mas ela cozinha bem, ela limpa bem uma casa. Ele pode não ser um crente legal na igreja, mas ele evangeliza, mas ele faz a obra do Senhor com tanto carinho, com tanto zelo, e é dessas bem-aventuranças da vida dele que você precisa falar, é disso que você precisa comentar com as pessoas. Ei, irmão, eu já vi crente senta para jantar, senta para almoçar e fala mal do outro crente na mesa, na hora da comida, fala mal do pastor, fala mal da igreja, fala mal da irmã Chiquinha, da irmã Mariquinha, e os filhos estão de atentos ouvindo aquilo ali. Daqui a pouco o filho chega na igreja, ele olha para o pastor desconfiado, porque ele ouviu falar que pastor é ladrão, que pastor não tem compromisso com Deus, ele ouviu falar que é para ter cuidado com a irmã fulana, com a irmã cicrana. Daqui a pouquinho ele aprende a ter raiva da igreja e não vai morar na cidade santa. Você precisa ter paz. Você precisa falar bem do teu pastor na mesa de refeição. Você precisa falar bem da igreja para o teu vizinho, para o teu patrão. Você precisa dizer: o meu pastor é uma bênção, a minha igreja é uma bênção, a minha igreja transborda do Espírito Santo, é lugar onde Deus habita. Ah, eu me sinto tão bem naquele lugar. Quem não tem paz, fermenta, irmãos. Um amigo me procurou, esses diazinhos agora, dizendo: pastor, você não sabe o que me aconteceu, eu preciso de um conselho teu. Eu disse: fala, varão. O senhor sabe que eu sou pastor lá da igreja, tal, tal, assim, assim, né? Eu falei: sei. Todos os membros da igreja me procuraram, pastor, e me imprensaram na parede dizendo: olha, o pastor daqui, o presidente, o cabeça, está roubando, nós temos prova, ele está roubando, e agora é o seguinte: ou o senhor abre um ministério e nós vamos todo mundo com o senhor, ou nós vamos largar a igreja e vamos congregar todo mundo em outro lugar. Ele veio para mim e disse: pastor, agora eu preciso abrir o ministério e acolher esse povo, pastor. Eu disse: não, meu irmão, tenha paz com todos, meu irmão, as ovelhas não é tua, os membros não é teu, se o povo quer ir embora, deixa aí. Se você tiver que abrir um ministério, abra, mas não leve nada de ninguém, tenha paz com todos. Se vieram falar mal do teu pastor para você, apazigua. Não, meu irmão, não é isso que você está pensando, apazigua. Olha o que diz a Bíblia Sagrada, Provérbios capítulo 6, de verso 16: seis coisas o Senhor não gosta, Ele abomina, mas a sétima o seu coração detesta e noja. Olha as primeiras seis coisas: língua mentirosa, pés que se apressam para o mal, mãos que derramam sangue inocente, mente que projeta projetos iníquos, testemunha falsa, e a sétima, o que semeia contenda entre irmãos. Cutuque esse irmão aí e diga para ele: eu vou falar só bem de você, irmão. Quero nem saber do andar da carruagem, eu vou falar bem de você.
Deixa eu lhe dar um conselho, varão. Se a tua esposa fala mal de você, fale bem dela, porque a minha Bíblia e a tua Bíblia diz que dois estarão numa cama, um será tomado e o outro ficará. Se o teu amigo, teu parceiro, teu patrão fala mal de você, fale bem dele, honre ele, porque a minha Bíblia diz que dois estarão no campo e um será tomado, e que este um seja você. Fala para o irmão que este um seja você, irmão. E você sabe por que você precisa ter paz com o irmão? Porque amanhã ou depois, esse irmão que está do teu lado aí, carrancudo, não ri, não dá glória, não se alegra com nada, esse daí pode ser o teu alicerce ou a tua estrutura para você galgar lugares altos e abençoados nessa terra. Eu não sei se eu já contei isso aqui, mas quando eu fui ungido a pastor, um varão me procurou, disse: pastor, eu precisava ter uma conversa contigo, um papo, meu primeiro papo pastoral. Eu falei: aleluia, vamos, varão. Falei: aproveita e vai na hora do almoço que eu quero almoçar com você. E ele foi. Quando ele chegou lá na minha casa, eu armei ali umas cadeiras, aquele tererê, aquela coisa gostosa de esperar os irmãos. E ele chegou e me disse bem assim, a primeira conversa dele, falou: bem, pastor, ontem eu tive que orar e essa noite eu tive que jejuar, ou jejuou ontem e orou à noite, para não chegar aqui e não te dar um box. Rapaz, aquilo queimou, sabe, no coração, na veia. Falei: o cara falar que vai me dar um box na minha casa, a minha benção lá na cozinha preparando o almoço para o abençoado, e ele falar que vem me dar um box. Falei: Jesus. Pensei, parei, e o Espírito Santo falou assim para mim: conquista ele. Amém, Senhor. Mas aquilo queimando. Ajeitei o tereré, almoçamos, comemos, tomamos Coca-Cola. No final ele disse: pastor, vou embora. Falei: não, vou te levar, varão, monta aqui na garupa da moto. Levei ele. E o Espírito Santo falou: se empenhe em conquistar esse camarada. Todo dia que eu chegava na igreja, eu procurava ele, olhava ele, chegava lá, dava um abraço e um beijo nele, ele meio ressabiadão comigo, e vai. E foi. Até que um dia eu estava nesse cantinho aqui, ó. Lá vem o varão de lá para cá, com o envelopezinho na mão. Chegou: paz do Senhor, pastor. Falei: paz do Senhor, querido. Me deu um abraço, me beijou. Pastor, olha, o Espírito Santo mandou dar isso aqui para o senhor. Eu virei as costas, porque tem crente que é uma benção, né, irmão? Você tem que contar de costas, abrir. Pensa na oferta, irmão. E veio justo naquela hora, sabe, que o pastor precisa de uma caixa de leite, precisa comprar um pacote de arroz, um botijão de gás, aquelas coisas. Coisa de crente, coisa de pastor. Você viu por que você precisa ter paz com todos? Esse que hoje você despreza, esse que hoje você critica, amanhã pode ser aquele que vai te dar uma oferta, meu irmão, para suprir as tuas necessidades. Por isso que o salmista disse: Senhor, unge a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Prepara, Senhor, uma mesa perante os meus inimigos e faz essas coisas. Quando o cálice transborda do óleo, você tem paz. Mesmo que te critiquem, mesmo que falem mal de você, mesmo que te caluniem, mesmo que te joguem pedra, você vai revidar dizendo: ele é uma bênção. Porque Jesus nos ensinou a não pagar mal com mal, mas pague o mal com bem. Vão falar mal de você, você vai dizer: não, ele é uma bênção, ele prega muito, Deus usa muito ele, Deus honra ele, ele é bênção de Deus na terra. Pastor, mas ele falou que você não vale nada. Olha, eu não sei baseado no que ele disse, mas de uma coisa eu sei dele: ele é vaso do Senhor, ele é bênção de Deus na terra. Pode aplaudir ao Senhor, que ele é digno de ser adorado. Sabe por que nós precisamos ter paz? Porque quando nós temos paz em nós, nós perdoamos. Se você não tem paz, o sol se põe e você não consegue perdoar, você não consegue amar. E há um ditado popular que dizem por aí que quem não ama, quem não perdoa, dorme com a pessoa no travesseiro todos os dias. Você vai deitar, ela está ali. Você levanta, ela está ali.
E o perdão não é simplesmente você perdoar, dizer, ó, eu te perdoo e tal. Não, não, o perdão é você dizer, eu te perdoo e ainda acredito em você. Eu confio no teu trabalho, eu confio na tua honestidade, eu confio que você ainda pode ser um canal de bênção nesta terra. Sabe por que você precisa ter paz? Porque você tendo paz, você vai liberar o perdão. E uma vez que você perdoa, o Senhor também perdoará os teus pecados, os teus erros. Lembra da oração que Jesus ensinou? Pai nosso, o Pai é nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Aí ele diz, venha sobre nós, é sobre mim e sobre você o teu reino. Aí lá na frente ele diz, perdoa as nossas dívidas, perdoa os nossos pecados, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Aí mais na frente ele ainda diz assim, porque se vós não perdoar aquele que te ofende, nem tampouco o vosso Pai Celeste te perdoará. Diga para esse irmão que está do teu lado, e me perdoa se eu te ofendi, irmão. E aí, irmão? Irmã, você pode dizer Maranata, a hora vem, Senhor Jesus? Ainda pode dizer? Tem paz? Está pronto? Vamos para a segunda passagem? Segunda passagem. Santidade ao Senhor. Santidade. A paz, primeiro a paz, depois a santidade, termina de te levar ao lugar de Deus, na cidade santa. Você já viu que a santidade, ela é tão pouco pregada? Qual foi a última vez que você ouviu uma mensagem com o tema, santidade ao Senhor? Faz tempo, né? Você sabe por quê? Porque santidade não dá ibope. Não vai para a televisão, não sai nas primeiras páginas dos jornais. Santidade ninguém quer ouvir. Quando fala em santidade, todo mundo já se retorce. Ai, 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 ai. Mas deixa eu lhe perguntar uma coisa. Se o Espírito é santo, se Jesus é santo, se o Pai é santo, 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 e mora em uma Jerusalém santa, como nos aproximaremos dele se não tiver em nós santidade para se aproximar? Você sabe por que santidade não se prega? Porque Satanás sabe que do crente santo, ele tem que bater em retirada. Ele não pode. E tudo que ele trama, tudo que ele arma, cai por terra. Porque ali está a santidade do Senhor. E pouco se prega santidade. Pouco se fala em santidade. O apóstolo Pedro diz em 1 Pedro no capítulo 1 de verso 15. Sede santo, porque eu sou santo. Tornai-vos santo em todo o vosso modo de proceder. Você precisa ser santo no ouvir, no falar, no ver, no pensar, no caminhar, no ser. Você precisa ser santo. Tem que ter santidade por completo na tua vida, irmão. A santidade tem que estar impregnado nos teus ossos, na tua alma. O desejo de ser santo, o desejo de estar separado para Deus em todo tempo, em todo momento, esperando e apressando a volta do Senhor Jesus, porque Ele virá. Você que me ouve nessa noite, moça, seja santa. Tenha uma vida reta em santo procedimento, com a santa honestidade diante de Deus. Fuja da roda dos escarnecedores, como disse o Salmo 1.
Bem-aventurado aquele que não anda segundo o conselho dos ímpios, não se assenta à roda dos escarnecedores e nem se detém no caminho dos pecadores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Ei, moça, você precisa ler a palavra de Deus, você precisa se separar, você precisa se santificar, você precisa ser uma moça de Deus. Sabe o que diz? Lá em 2 Coríntios 6, 14: não vos prendais em jugo desigual com os incrédulos. Porquanto, que sociedade há entre Cristo e o maligno? Que comunhão da luz com as trevas? Que harmonia entre Cristo e Belial? Que união há entre o santuário de Deus e os ídolos? Porque vós sois o santuário do Deus vivente, como está escrito: habitarei e andarei no meio deles. Por isso, separai-vos, não toqueis em coisas impuras, e eu serei o vosso Deus, e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. Logo no verso 7 vem dizendo: se temos tais promessas da parte de Deus, santifiquemo-nos em tudo, no corpo, na alma e no espírito, aperfeiçoando a nossa santidade no temor do Senhor. Você precisa ser santa, moça, para você morar naquele lugar celestial. Você precisa ser separada para o Senhor. Pare de se envolver com TV lixão, pare de se envolver com Big Brother. Ei, as tuas vestes, a tua roupagem não pode sair de lá do Big Brother, o estilista não pode ser o mesmo. Ei, a tua conduta de vida cristã não pode ser extraída de uma novela, não pode ser extraída de qualquer outra coisa que haja no meio da mídia, no meio de uma sociedade corrompida e depravada. Você é de Deus, é separada do Senhor, e a trombeta vai soar, e Jesus vai chamar pelo teu nome. Ei, moço, não toqueis em coisas impuras, não toqueis. Espera chegar o teu momento das tuas bodas, das tuas núpcias, aí se tornará pura. Antes disso, impureza, e a impureza uma vez nos condenará diante de Deus. Seja santo, moço. Jesus apostou na tua vida, Jesus tem um compromisso, tem uma aliança contigo, e a aliança dele não envelheceu, ela se renova a cada manhã. Deus tem projeto contigo, Deus ainda tem obra contigo. Se já caiu no pecado, se já errou, volta depressa a se santificar de novo, porque Deus quer te levantar e quer te fazer vaso de honra nessa terra. 1 Tessalonicenses, no capítulo 4, a partir do verso 2, diz mais uma vez: ó, eu venho esclarecer, eu venho vos dizer, Jesus já ensinou, os apóstolos ensinou, os profetas ensinou, que Deus vos chamou para a santificação. O vosso corpo não é para prostituição, mas é para santificação e honra diante de Deus. O que que a sociedade diz que você é, moço? Se você sair namorando um monte de menininha, é aí que você é macho? Não, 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 não. A minha Bíblia, nossa Bíblia, a tua Bíblia diz: quer ser homem? Nega a si mesmo, toma a minha cruz e siga-me. Isso é ser homem diante de Deus, isso é ser valente. O apóstolo Paulo disse: eu esmurro a minha carne, eu me reduzo ao pó, mas eu não perco essa glória, eu não perco essa cidade santa, eu vou morar lá. Nada pode me tirar dessa cidade, nem a fome, nem a luta, nem a perseguição, nem a espada, nem a nudez, como está escrito: somos entregues à morte todos os dias, mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores, porque eu estou bem certo que nem a nudez, nem o perigo, nem a altura, nem a profundidade, nem os anjos, nem a potestade, nada, nada, absolutamente nada poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Ei, não é um momento de prostituição, não é um momento de mentira, não é uma briga, não é uma calúnia que pode te afastar da cidade santa. Ei, moço, você pode dizer: Maranata, ora vem Senhor Jesus.
Você pode dizer, igreja, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Ei, família! Continue glorificando. Ei, pai, sacerdote, varão aprovado do Senhor, honra a tua casa, honra a tua esposa, ame a mãe dos teus filhos, os teus filhos estão vendo. Ei, faça da tua casa, do teu lar, um pedacinho do céu, um lugar de santidade ao Senhor. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz que nós somos como a névoa que cai na noite, logo vem o sol e a dissipa. Você vai embora, eu vou embora, mas daqui a pouquinho se levantará uma nova geração nessa terra, e essa geração, ela vem em o nome do Senhor, servindo, adorando em santidade ao Senhor. Papai, mamãe, não pode ser a Xuxa, a babá dos teus filhos. Não pode ser o Pokémon, o Digimon que ensina teus filhos a brincar. Santidade ao Senhor, santidade ao Senhor. Tem que ter santidade, santidade ao Senhor. Porque Ele vem, vós sois o sal da terra e a luz do mundo. Santidade ao Senhor. Será que agora você pode dizer, Maranata, a hora vem? Senhor Jesus, fica de pé comigo. Continua nesse fundinho aí, tá, pastor? Tá tão gostoso. Pega na mão desse irmão que está do teu lado. Pegou, tá firminho? Arrasta ele aqui para frente, que eu quero finalizar a minha participação aqui no altar. Traz ele aqui, vai. Traz ele, se ele não quiser vir, traz. Fala, o pastor está chamando, venha. Você precisa trazer esse crente aqui para o altar. Enquanto isso, a Deise vai se preparando ali, que daqui a pouquinho ela vai louvar o Senhor. Isso, vai trazendo ele para cá. Eu espero você chegar. Bem-vindo. Santidade ao Senhor. Agora, irmãos, deixa eu lhe perguntar uma coisa. Ter uma vida de santidade ao Senhor é fácil? É difícil, irmão. É algo quase que impossível. Enquanto eu ministrava essa palavra, o coração de muitos crentes dizia para si próprio: você está perdido, você está perdida, você já era. Santidade ao Senhor não é fácil, principalmente nos últimos dias que estamos vivendo na face da terra. Muita lascívia, muitos manjares, muita contenda, muitas fofocas, muitos momentos difíceis, e tudo isso nos conduz, nos leva ao pecado. Às vezes, sem perceber, pecamos, erramos. Jesus disse assim para Pedro: Pedro, Satanás pediu para te peneirar, e eu roguei por você, Pedro, eu não deixei. Daqui a pouquinho Jesus está sendo assunto ao céu, ele vai subindo. E Pedro olha para Jesus e diz: Jesus, e agora? Quando Satanás me pedir mais uma vez para peneirar, certamente eu serei peneirado. Porque não tem santidade em mim capaz de resistir os manjares de Satanás. Jesus olha para Pedro e para os demais discípulos e diz: olha, eu estou subindo, é verdade, eu vou indo, mas eu enviarei sobre vós o Consolador, eu não vos deixarei órfão. Santidade não é fácil, entrar no céu não é fácil,
Mas Jesus disse, ó, ele vos conduzirá todo o caminho a toda a verdade. Foi por isso que eles perseveraram por tantos dias orando, buscando, apressando a vinda do Consolador, dizendo, vem Pai Consolador, não vos deixará órfão. Sabe aquele dia que você sabe que você errou? Eu sei quando eu erro e o meu coração se entristece. Eu sinto algo dentro de mim que não está legal, me bate uma tristeza, aquela angústia. Eu sei que eu errei, aonde eu errei? É o Consolador me mostrando, te mostrando aonde você errou e aonde você tem que voltar, retroceder e para continuar a tua caminhada. E a Bíblia diz que ele geme, ele chora dentro de nós com gemidos inexprimíveis. Fecha os teus olhos nesse momento. Eu não sei como você chegou aqui nesta noite. Se você errou ontem, se você pecou, se você está com uma vida reta e santa. Mas de uma coisa eu sei, o Consolador está aqui para te ajudar nesta noite, para interceder com gemidos inexprimíveis por você. E uma vez que ele interceder por mim e por você, com gemidos inexprimíveis, mais uma vez nós estaremos escritos no livro do Senhor para entrar na cidade santa. Você vinha vindo até bem, numa caminhada boa, numa vida de santidade com o Senhor, mas de repente, você vacilou, você errou, fez o que não devia fazer. Mas nesta noite ele não te julga, ele não te condena, ele não te maltrata, pelo contrário, ele consola o teu coração e ainda intercede por você com gemidos inexprimíveis. Ah. Você pode abrir agora os teus lábios, o teu coração e dizer para ele, Consolador, intercede por mim nesse momento. Eu preciso da tua intercessão, porque o reino dos céus, entrar na glória, é tudo que eu mais quero, é tudo que eu mais anseio e desejo. Mas sem a tua intercessão se tornará impossível. A palavra nos cerca nos quatro cantos, é pecado para tudo e para todos. É por isso que ele veio. Diz a Bíblia Sagrada, o salmista disse no Salmo 139, no verso 7, para onde fugirei, Senhor, do teu Espírito? Se suba aos céus, tu lá está. Se desço na mais profunda cova, tu lá está. Se digo ao abismo, trevas me encubram, ô Senhor, nem ali eu posso me esconder, pois a luz e as trevas para ti é a mesma coisa. Se tomo as asas da alvorada e me detenho no confim dos mares, ainda lá o Senhor está, a tua destra me sustenta e a tua mão me guia. Graças a Deus que o Espírito do Senhor nos sonda, nos vê e nos segue para todo lugar. Se ele não fizesse isso, quem intercederia por nós? Quem nos ajudaria na hora que tropeçássemos? Você precisa chamar agora a intercessão dele para a tua vida, porque ainda esta noite, ao término deste culto, na volta para a tua casa, a trombeta pode soar, a igreja pode ser arrebatada, e nós seremos assunto ao céu ainda hoje. O apóstolo João diz que, olha, eu vi diante do trono do Senhor e diante do trono do Cordeiro, uma grande multidão, todos de branco e com palmas nas mãos, e eles clamavam, Santo, Santo, Santo é o Senhor, toda a terra está cheia da sua glória,
E o João diz que pergunta para um dos anciões: quem são esses que estão vestidos de branco e estão na presença do Senhor? Ele diz: são esses os que lavaram e alvejaram as suas vestiduras no sangue do Cordeiro. Razão essa, porque se encontram diante do trono e estarão diante do Senhor, e o Senhor os apacentará e os conduzirá para a água da fonte da vida. É você, meu irmão, sou eu. Por isso nós precisamos, fortaleça-nos, Espírito Santo, intercede por nós, Espírito Santo. Nos renova nesta noite. Aonde quer que eu tenha caído, me ajude. Me sustenta, Espírito Santo. A nação se corrompe, a terra se corrompe, mas o Espírito do Senhor te fortalecerá, não permitirá que os teus pés tropecem alguma pedra, não permitirá que você se corrompa, porque você tem o selo do Senhor sobre a tua vida. Agora escuta, o Espírito Santo está aí dentro de você nesse momento, Ele habita em vós. E nesse momento eu quero fazer uma oração. E pessoas vão sentir nesta noite um mover tão forte do Espírito Santo dentro dela. É Ele te fortalecendo nessa hora. É Ele movendo da glória dEle sobre a tua vida. É Ele dizendo ao teu coração: fica de pé, eu te ponho de pé uma vez mais. Eu te ajudo uma vez mais. Eu sou contigo uma vez mais. Eu te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas o que diz o homem, não temas a cilada de Satanás. Se por um caminho ele vem, por sete caminhos se espalhará. Fecha os teus olhos. Senhor meu Deus, tua palavra diz que o teu Espírito, Senhor, viria e habitaria em nós. E ele seria como um fogo que queima o pecado. Ele seria como um consolador que nos consola nos momentos difíceis. Ele seria como um alicerce, um braço forte que nos levanta e que nos acolhe no momento em que tropeçarmos e estivermos prontos para cair. É por isso que a tua igreja não se sucumbe, é por isso que a tua igreja não é devorada, é por isso que a tua igreja não é tragada, é por isso que dia após dia a tua igreja se santifica e caminha num caminho de justiça, num caminho de glória, num caminho perfeito, apressando a volta do noivo. É por isso que a tua palavra diz que o Espírito, primeiro é o Espírito, e o Espírito fortalece a noiva, e depois a noiva diz: vem. Oh Espírito Santo, eu queria lhe pedir agora, Consolador, testifica a respeito de Jesus, intercede aí agora por esta vida, por este homem, por esta mulher, coloca fogo na alma, no espírito, no coração deste homem, desta mulher. Começa a tocar com o teu poder e com a tua glória agora, que pessoas venham a ser fortalecidas, renovadas, tocadas pela tua presença neste momento. Eu quero te pedir, Espírito Santo, testifica da tua presença aqui, vai, começa a testificar. Eu espero o Senhor testificar. Solta aí uma canção para Deise cantar. Enquanto ela canta, o Espírito testificará na tua vida, você será tocado. Ei, é momento de purificação, é momento da honra do Senhor. Deixa Ele te envolver aí agora, crente. Vai, seja tocado por Ele, seja fortalecido por Ele, seja renovado por Ele nesta noite. Ele te conduzirá, te guiará, te levará pelo caminho. E se alguma pedra tiver, se algum espinho tiver, Ele vai limpar. Mas que você vai chegar na glória, vai. Seja tocado aí agora, vai. Seja tocado aí agora, vai, em nome de Jesus. Receba fogo do céu para a tua vida. Seja tocado aí agora. Testifica, Espírito Santo. Testifica, Espírito Santo. Anunciando a volta do Filho de Deus.
lei da gravidade não impedirá aquele que é salvo de subir ao céu. Em algum lugar nas asas do universo nos encontraremos em corpo de glória. Aleluia! Seja fortalecido por Ele. O céu não será o mesmo sem você, meu irmão, minha irmã. Deixa Ele te tocar aí agora. Deixa Ele limpar o teu âmago, a tua alma. Deixa Ele te passar pelas águas da inocência nesta noite. Vai, Espírito Santo. Vai, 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 vai. Eu espero o teu mover. Eu quero ver o teu agir. Seja tocado, seja purificado, seja quebrantado, seja ungido. Seja, seja, seja. Vai, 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 vai. O magma da terra supera-se. Terremotos e acendo. Jesus te espera, meu irmão. O céu te espera. Causando maremotos e destruições. As bombas nucleares feitas de plutônio irão destruir a casa. Receba dessa presença do Senhor. Seja tocado pela unção do Senhor. Senhor, passa de mão em mão essa presença. Passa de mão em mão essa força. Toca nesse homem, toca nesta mulher. Em nome de Jesus Cristo, quebra todo o jugo agora. Testifica, Senhor. Tua boca ali. Pessoas que estão voltando para Jesus e as que estão aceitando, vão orar assim comigo, dizendo: Senhor Jesus, eu te aceito como Salvador da minha vida, perdoa os meus pecados e escreve o meu nome no livro da vida, e com o teu sangue me purifica de todos os meus pecados. A partir de agora, eu estou doando a minha alma para o Senhor Jesus. Estou sendo feito filho, e tu passas agora a ser o meu Pai, o meu Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Você pode dar um aplauso para Jesus aí? Está feito. Pai, guarda a nossa saída agora. Leva a gente com a tua bênção. Obrigado por essa festa que foi hoje. Que a tua presença não se aparte da nossa vida um minuto, Senhor. Leva o teu povo em paz e livra do perigo e do mal, em nome do Senhor Jesus.